Opa! Opa, mano. Pelo amor de Deus, tá na rua? E aí, rapaziada, bom demais da conta? Vim apresentar pra vocês aqui o aplicativo que está nos patrocinando, que é o SemPai.gg. Um aplicativo pra te ajudar a entender melhor alguns conceitos no LoL, como counter, o que é a favor, o que é contra o seu campeão, o que é bom, qual itemização é melhor. E isso tudo juntando dos players da solo kill que joga e dos caras do competitivo também. Você pode examinar tudo isso, né? Você tem aqui seu perfil, você consegue olhar estatísticas. Vamos olhar atualmente eu aqui, né? O que o site fala de mim, o aplicativo no caso. Fala que a minha visão é boa, tier S. A minha sobrevivência é B+. Né? Tá ok, tá na média, creio eu. Gankando C, tô jogando bastante com o campeão de Power Farm, né, então dá uma pegada. Objetivo S menos, com estatísticas de 81, muito, então eu sou muito bom controlando o objetivo. Lutando B ali, no 49, um pouco até na média, né. O que mais que ele mostra? Eles mostram campeões, mano. Você quer conhecer, tipo, o qual campeão, a porcentagem de hit do campeão, o que é counter, o que não é. Tier list, mostra o que tá no top tier, tanto no top, tanto na jungle. Você escolhe tudinho, ele é um aplicativo bem fácil de você manusear, né? Mostra o pré-jogo, que é bem interessante, mas só funciona quando acha a partida, né? Que não é o nosso caso agora. O aplicativo também faz a sua runa e você escolhe a opção de colocar ou tirar. Um que eu acho bacana do aplicativo é o pós-jogo dele, que dá pra comparar estatisticamente se eu fui ruim ou melhor do que o jungle inimigo, e ainda as minhas últimas partidas tudo comparado. Isso é bem interessante pra você ver no que você tá acertando e no que você tá errando, né? Ah, Marquinhos, aonde eu posso estar usufruindo desse aplicativo? Link na descrição do SemPai.gg. Lança a brabinha imediatamente, meu campeão. Ah, Marquinhos, mas onde que nós vai? Vamos nessa, campeão. Vamos para o vídeo. Olha o Nautilão, como vai? Ih, foi pego, hein? Gastou o ward, beleza. Só sai que tá bom, mano. Esse sim começou de W nível 1. Vou fazer aquele clearzão cachorro, hein, mano. Ó, posso ir top cedo, ó, galera. Jungle é isso aqui, ó, mano. Jogando jungle, você tem que mandar o salve do Faker, tá ligado? Ó, você tem que ficar telando as paradas, ó, mano. Ó, tela tudo, ó. Vai telando. Tem que telar, senão fodeu. Ah, só que a Camille deixou ele muito low já. Acho que ele vai ficar com medo, ó. Mas eu vou tentar, se liga. Eu tenho que... Ah, tem um ward, mano. Ué, ele não me viu, não? Esse aqui é o gank mais fácil do League of Legends. Que isso, cara? Eu passei pela ward e nem viu. Olha a falta de atenção do cara no minimapa, tá ligado? Deve estar na primeira do Jill, guerreiro, certeza. Tá vendo? Tanto que é importante ter lá as lane, rapaz. Agora eu posso ir nesse mid, ó. Se tivesse ignitado, ele morria. Vocês botam fé? Ah, Kali, eu acho. Vamos esperar ela aparecer. Bora, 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 Sheriff. Bora, Sheriff. Esse cara vai pegar a wave, não, mano. Vai pegar a wave, não. Morri, se você tiver aqui, morri. Morri, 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 morri. Ai, ai, tô vivo, morri. Incomodei, peguei colheita nele e fiz ele perder bastante wave. Tá bom, mano. Tive um bom early game, só que, pô, fui top, matei top, minha Camille foi solada. Minha bot lane perdeu 2v2. Fazer o quê, né? Meu papel nós tá fazendo, vambora. Vou tentar mid de novo, vamos ver. Mano, se ele acertar o stun, o cara só morre, velho. Tá bom. Pegamos um flash. Tá ruim, mas tá bom, né, galera? Nem ia matar o cara se acertasse aquilo ali, pra ser bem sincero. Perdi meu ignite, mas ele flashou. Então vamos falar que foi o worth, né? Pô, nós não ganha isso, hein, mano. Nós não ganha isso. A box! Ah, essa box ativa antes. Vai lá, filhão. Dá o dano. Falei que nós não ganhava. Se o Sheriff matar, mais um. É, eu de Sheriff. Acho que eu posso ir nesse mid, hein, mano. Mas não faz nada aqui, não. Eita, porra, vou tomar IK, vocês botam fé? Nossa, que susto, mano. Papo reto, a Kali é foda, mano. Caralho, a Kali é embaçado, né, mano? Ô, bonequinho embaçado, velho. Porra é essa? Putz, eu não sei aonde que eu vou agora, galera. Mid matar essa Kali vai ser muito difícil. Top, a chance de dar merda é gigante, tá ligado? Acho que eu vou só farmar meu item e tentar fazer playbot, mano. Acho que bot é onde dá pra fazer dar certo, né, mano? Mas não é possível que esses caras podem fazer isso aqui, não, mano. É, velho, saca? Que porra é essa, mano? Esses caras tá tirando, galera. Papo reto, vai pra base aí, Zé. Caramba, esse EZ folgado, calecano e tal, achando que esse cara é folgado. Nossa, o Nautilus quitou, galera. Pra quê, mano? Nossa, esses caras jogando LOL, mano. Ah, não é possível que a gente tá perdendo pra esses caras. Olha, eu quietinho aqui dentro do pit. Mano, imagina meu Nautilus jogando aqui, papo reto, velho. Só imagina o Nautilus jogando.
Bom Cadê dia, o Marcos? Nautilus, quem? Mano? Rapaz do senhor aí, pai. Rapaz do senhor. Rapaz do senhor, mano. A box, ativa a box, ativa a box, ativa a box. Só uma em verdade. Olha eu jogando com esse Thiaguinho, papo reto. Mano, o jogo é free PDL, o Nautilus quitou só porque ele morreu 3 vezes. Mas eu só vi a cabecinha. Olha esse cara, mano, olha a mentalidade dele, né, mano. Aí é foda. Mano, eu acho que eu consigo ganhar esse jogo 4v5, galera. Alguém confia, mano? Vocês confiam, papo reto, no 4v5? Mano, o Nautilus tá, ele nem quitou, mano. Ele tá digitando, olha o Nautilus, galera. Que trutz. Meu amigo, que cara nojento, né, mano? Acho que nojento é a palavra, olha lá. Não, esse aqui, o que é isso aqui? O cara vai ficar parado na base só porque eu tô de chacapê? E olha aqui, nós tá vivendo um sonho no jogo, ó. Compara nós com o Lecim. Pegando o drag e a porra toda, mesmo sem suporte. Coitado desse cara, mano. Papo reto, velho. Que dó, mano. Eu fico com muita dó, velho. É fazer o quê, né? Ah, teve curar, velho, no cara. Porra, aí. O cara é cheio de guardinha. Vai pra base aí, Zé. Morri. Puta merda. Talvez dá pra sair vivo se eu desviar. Boxzinha pra tancar. Eu ia de ousada ali matar a Lux, mano. Mas eu não sei se vale a pena, tá ligado? Vale ou não vale, galera? Fui. Ai! Fui! Pera, Zé. Brincadeira. Brincadeira, brincadeira. Ó o EZ, ó o EZ. Pega aí, Nautilão. Toma essa faquinha. Piu! Ai! Nossa, eu tô folgado, hein, mano. Tô aqui, filhão. Quiser ir pra cima, vambora. Vambora, vambora. Dá pra matar esse cara aqui. Caramba, que dano a faquinha. Tá machucando, hein, mano. Tô fazendo amor com outra pessoa. Ih, vai pra base, Zé. Já pisa na box aí, Zé, que você vai pra base também. Ai! Ô, eles podem estar Baron, mano. Agora que eu fui perceber. Eita, tava era me caçando, mano. Flasha mesmo, Zé. Vai, ativa o Baron, que esse cara morre. Bora, galera. Para não. Olha que jogo easy, na moral, velho. Papo reto. Olha esses caras jogando do outro time, mano. Não tô tancando isso. Eu andei errado, eu pisei na bola. Beleza com você. Roubei. Yeah. Ai, meu! Ah, não perdi, não. Caramba, que susto, mano. A ult do EZ matou dois, mano. Eu achei que eu tinha... Caraca, mano. Nossa, por um segundo eu achei que eu tinha perdido, velho. Só agradece o apoio, papai. Só boa. Ai, meu Deus, que susto. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Que matei. Putz, que dano. Nem Jesus agradou todo mundo, aí dá uma pegada. Vou tacar uma braba nesse cara aqui pra ele já ficar ligado. Vem, Akarizinha, faz sua graça aí pra você ver. Toma, toma, EZ, toma. Já toma, pra você ficar ligado. Já usa esse curar aí mesmo. Já toma, vai tomando, ó, toma. Caramba, rapaziada, eu tô com 22 stack na colheita agora que eu fui ver, mano. É quase uma colheita por minuto, mano. Esse Chaco, que porra é essa, velho? Ixi, vai dar ruim pra nós isso aqui, hein, mano. Deu ruim pra porra. Quero uma colheita só. Ai! Ai, velho. Ia tacar Ignite faquinhas pra que matava. Meu Deus, galera! O que tá acontecendo, mano? Cadê a Lux? Ela tá por aqui, mano. Olha lá ela. Oi. Toma, toma. Ah, meu Deus, velho. Pô, se eu consigo tacar o Qzinho, eu consegui matar o outro ali ainda. Tadinha, mano. Olha o jeito que o cara morreu, velho. Ai! Morri. Bora, galera. Cadê o Nautilão, mano? Dando R na cabeça do cara. É só apertar R. Não quer apertar R. Aí, ó. Pronto, pronto, pronto. Acabou, olha lá. Acabou nada, né, mano? Mais ou menos.
dano, hein, mano. Eu vou lá buscar aquele cara, mano. Foda-se. Piu. Oh, o Eze calecou. Piu. Morri, Palux. O que não é possível. Piu. Dale. Vai pra base aí, filhão. Esse dragão no Shaquinho fica mó gostoso, velho. Pode sair de perto, galera. Esse aqui eu mato. Ah, roubou aqui, o safado. Música.